Mais um vídeo no canal, espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Bom pessoal, o vídeo de hoje vai ser sobre slime. Eu vou também ensinar como fazer um bórax, mas não tipo aqueles pó, né, que se compra em mercado, não um bórax líquido. Pegam esse recipiente mesmo, assim, um potinho, qualquer coisa. Vocês vão precisar de água boricada e bicarbonato de sódio. Gente, eu já fiz o meu, tá, porque não tem nem quase, né, tudo bem. E vai precisar bem pouquinho. Se vocês tiverem essa colher de sobremesa, é tipo metade dela, tá? Meio dela e você coloca. E no bórax, e na água bicarbonata, um dedinho, tá? Vai ficar mais ou menos assim, ó. Líquido mesmo. Não precisa mexer, é pro pó mesmo ficar aqui embaixo. Pra deixar assim. Eu vou deixar aqui de lado. Depois eu explico. Direitinho. Aí eu vou pegar outro recipiente, qualquer um, vidro ou plástico. De alumínio eu não fiz, não sei, né, se fica bom e tudo. Você vai precisar de cola. Eu acho que eu vou precisar de outra. Não, é de outra mesmo. Essa daqui aqui, cola. Tá bom. Gente, o tanto de slime que você... O tanto de cola que você colocar é o tanto de slime, tá? É o tamanho do seu slime. Colocar espuma de barbear, bem pouquinho. Gente, se vocês colocar muita espuma de barbear, o slime pode ficar durinho, ó. Olha o tantinho que eu coloquei bem pouquinho, ó. Aí vocês misturam. Eu prefiro, né, misturar com uma colher assim, fica melhor. Mistura. Coloquei bem pouco. Aqui do lado. Mistura bem. Coloquei bem pouco mesmo. Ó. Mistura. Se vocês estiverem perguntando por que meu dedo tá azul, verde, quer dizer, é porque eu tinha abrido a tampinha do corante e vazou todo em mim. Então. Já tá bom. Gente, quando ficar assim, ó, com uma consistência assim, mais ou menos, ó. Aí você pega, a gente mexer, coloca o corante. Se não tiver corante, não precisa colocar o corante, já vai direto pra esse daqui, tá? Mas como eu tenho corante, eu vou colocar corante, tá? Eu coloquei isso tanto de corante. Ó, bem pouco mais. Espero que dê. Uou, gente do céu! Ah, que merda. Pensei que ia ficar com verde mais da hora. Mas até que ficou com verde mais escuro. Ó, como ficou verde. Ficou bem bonito, né? Aí você mistura bem para o corante pegar bem na cola e na espuma de barbear. Bem. Ó. Bem. Já tá bom. Aí você pega isso daqui, ó. O que eu falei no primeiro vídeo, no começo do vídeo. Pega a colher de sopa. Pega só a aguinha, gente, não precisa misturar. Gente, e é bem pouquinho, tá? Não é muito. Bem pouca e mexe. Se precisar de mais, você coloca. Mas se não precisar, gente, não precisa colocar. Você vê. Eu coloquei uma só, já tá começando a desgrudar. Tá? Acho que eu vou mexer aqui. Se não desgrudar tão rápido, eu vou colocar mais um pouco. Tá. Acho que eu vou ter que colocar mais um pouco. Porque não, eu tô mexendo, tá desgrudando, mas algumas partes ele gruda. Bem pouquinho. Pronto. Você mexe, ó. Começando já a desgrudar. Desgrudou. Você pega com a mão mesmo, gente, não precisa ser longe. Quando você for pegar com a mão, ele ainda vai estar assim, ó, grudando e um pouco úmido, mas não tem problema. Por enquanto você vai mexendo, ele vai desgrudando da mão, ó. Ah.
Vai misturando assim. Fazendo bolinha mais fácil dele desgrudar do canal. Mistura bem. Mistura. Você vê que ele tá parando de desgrudar, ó. Tá comprindo. E esse daqui, eu tinha feito outros também, né? Outros também, como eu falei. E tá ali guardado. Eu vou... Pega aí. Por favor. Mano, ela vai pegar aí. Eita, mano. Nossa, ainda bem. Joga aí. Esse daqui ficou assim. Opa, eu vou misturar, né? Vou. Pra ver qual cor vai ficar. Deixa eu tirar os potes do meio pra vocês poderem ver. Até grudou mais um pouco. Acho que a cor vai ficar... Ah, eu vou colocar glitter. Eu esqueci de colocar o glitter, gente. Se vocês não precisar, não precisa colocar o glitter, tá? E nem precisa fazer o quê? Colocar isso aqui no começo, como eu falei, tá? Tirar um teco. Teco não, porque isso aqui nem direito teco, mas tudo bem. Vocês pegam. Se vocês estiverem ouvindo vozes de fundo, não tem problema, tá? Olha como tá ficando, gente. Nossa. Grudou. Desgrudou, quer dizer. Agora vocês misturam. Eu vou misturar aqui pra ver como vai ficar. Opa, nossa, já grudou, gente. Eita. Gente, que legal, olha. Ele, por causa da espuma de barbear, ele vai fazendo um sonzinho e uns barulhinhos de estralo. E é bom você colocar ele dentro de um recipiente, porque se você, tipo, deixar fora e não estiver mexendo, ele vai ficar duro. Porque assim, a espuma de barbear, ela fica dura se você, tipo, deixar ela aqui a espuma e deixar o ar batendo, ela vai ficando dura, entendeu? E eu espero que vocês estejam gostando. Esse foi o vídeo de hoje. E tchau, até o próximo vídeo!